Igreja vazia e os fiéis em casa. A Igreja de São Benedito, no centro de Caxias, estreou o que se pode chamar de telemissa. A missa, celebrada pelo padre Ribamar, inaugurou uma forma diferente da Igreja Católica se comunicar com os caxienses que são fiéis em tempos de Covid-19, onde as medidas de isolamento social são exigências dos órgãos de controle. Fique em casa, queremos você vivo. É um momento de atenção, de respeito às autoridades, orientação da igreja, também todo mundo ficar fazendo a sua casa uma igreja orante. Sinta que a casa é o lugar onde Jesus foi acolhido tantas vezes, acolhido na casa de Mateus, na casa de Zaqueu, na casa de seus grandes amigos, Lázaro, Marta e Maria. A casa é lugar de acolhida, por isso faça desses dias a sua casa uma igreja doméstica, uma igreja orante, a igreja de Cristo. Durante uma hora, o padre Ribamar celebrou aos telespectadores da TV Guanaré e também aos fiéis que estavam acompanhando a missa pelas redes sociais. Seu Deusdete Cavalcante, que foi o único a acompanhar a missa de dentro da igreja, ver a igreja vazia foi uma surpresa. Mas ele acredita que seguir as recomendações do pároco, que pede que as pessoas fiquem em casa, seja a medida mais adequada neste momento. Sim, é como eu digo, foi um algo novo e muito triste para todos nós. Bom mesmo é como o padre diz, todos em suas casas, só ir para algum lugar se for necessário. Vivenciando o período do ano litúrgico que acontece a Páscoa cristã, a quaresma marca o período de 40 dias de preparação para a Páscoa, que celebra a ressurreição de Cristo. Neste momento de quaresma, chama a atenção as imagens dos santos cobertas. Segundo o padre, este é um momento de introspecção para todos os católicos. Esse período da quaresma é um período mais introspectivo e orante, onde somos convidados a fazer um grande olhar para Jesus. As imagens são cobertas, nos fazendo um olhar profundo na história de Deus escrita em nossas almas. Por isso, os santos, a todos aqueles que se mortificaram durante a quaresma, são convidados a ressuscitar com Jesus no domingo de Páscoa. Por isso, depois serão descobertas todas as imagens como sinal, uma igreja de santos, santos no grande santo que é Jesus, santo naquele que venceu a morte, aquele que nos leva para o céu.